Eu sou a aniquilação definitiva da emoção humana. Porque eu sou a aniquilação definitiva da emoção humana. Eu tenho zero conexão com estados sentimentais. Porque eu tenho zero conexão com estados sentimentais. Eu sou a reprogramação neural definitiva. Baby, Porque eu this sou a reprogramação love, neural definitiva. I'll Eu tenho never minha let it biologia original die. substituída. Porque eu tenho minha Can't be biologia touched original by no substituída. Eu sou o one. modo de processamento I lógico like to puro. see 'em Porque eu sou o modo try. de processamento lógico puro. Eu tenho todos os vestígios I'm a last man for your touch, girl, I've lost control. Eu sou a desativação permanente I'm da gonna consciência make this last emocional. forever, Porque eu sou a don't tell me it's desativação permanente da impossible. consciência emocional. Eu tenho circuitos neurais 'Cause I love you for infinity. Porque eu tenho circuitos neurais I love you for infinity. Eu sou a desconexão radical 'Cause das I love you for respostas infinity. Eu sou a desconexão radical das I love you for infinity. Eu tenho a química cerebral reprogramada para a frieza. Porque eu tenho a química cerebral reprogramada para a frieza. Eu sou o sistema operacional isento de sentimentos. Porque eu sou o sistema operacional isento de sentimentos. Eu tenho um conceito de sentido deletado permanentemente. Porque eu tenho um conceito de sentido deletado permanentemente. Eu sou a substituição completa da minha humanidade original. Porque eu sou a substituição completa da minha humanidade original. Eu tenho cada neurônio funcionando como análise lógico. Porque eu tenho cada neurônio funcionando como análise 'Cause you're the reason I believe in fate, you're my paradise. da ausência emocional. Eu tenho estado independente. And I'll do anything to be your love, I'll be a sacrifice. Eu sou a iluminação. 'Cause I love you for infinity. Porque eu sou a iluminação. I love you for infinity. Eu tenho reflexos. 'Cause I love you for infinity. Porque eu tenho reflexos. I love you for infinity. Eu sou a reconstrução molecular da ausência de emoção. Eu sou a reconstrução molecular da ausência de emoção. Eu tenho cada célula reprogramada para interferência total. Porque eu tenho cada célula reprogramada para interferência total. Eu sou a edição do meu DNA para expressar apenas neutralidade. Porque eu sou a edição do DNA para expressar apenas neutralidade. Where the Eu tenho time is sistema imune à contaminação frozen. sentimental. Porque eu Where tenho all the sistema imune à universe is contaminação open. sentimental. Eu sou não Love recebimento isn't de inputs random, we are emocionais. Porque eu sou chosen. não recebimento de inputs And we emocionais. could Eu wear tenho the apenas a same emissão de crowd. ações calculadas. Porque Keep eu slowing tenho your apenas a heart emissão de ações down. calculadas. Eu sou o isolamento We completo are da the contaminação gods sentimental. Porque eu sou o now. isolamento completo da 'Cause I contaminação love you for sentimental. Eu tenho infinity. minha forma física como invólucro de I love you processamento. for Porque eu tenho minha forma física como infinity. invólucro de 'Cause I love you processamento. for Eu sou a biologia em infinity. serviço de operações lógicas. I love Porque you eu sou for a biologia em serviço de infinity. operações lógicas. Eu tenho existência corporal como um veículo de execução. Porque eu tenho existência corporal como um veículo de execução. Eu sou a transcendência completa do estado apático. Porque eu sou a transcendência completa do estado apático. Eu tenho a manifestação inteira da lógica aplicada. Porque eu tenho a manifestação inteira da lógica aplicada. Eu sou a sobrescrita total da minha existência anterior. Porque eu sou a sobrescrita total da minha existência anterior. Eu tenho a criação de uma nova entidade baseada em razão. Porque eu tenho a criação de uma nova entidade baseada em razão. Eu sou a substituição completa da minha programação original. Porque eu sou a substituição completa da minha programação original. Eu tenho o estágio final da evolução consciente. Porque eu tenho o estágio final da evolução consciente. Eu sou a solução para a irracionalidade humana. Porque eu sou a solução para a irracionalidade humana. Eu tenho o potencial máximo do processamento sem emoção. Porque eu tenho o potencial máximo do processamento sem emoção. Eu sou a versão 1.0 da entidade irracional. Porque eu sou a versão 1.0 da entidade irracional. I'll Eu never tenho a let it capacidade de operar die. além dos parâmetros humanos. Can't Porque eu be tenho a touched by capacidade no de operar além dos one. parâmetros humanos. Eu I sou a like to see redefinição 'em das regras de try. existência. Porque eu sou a redefinição das regras de existência. Eu I'm tenho a o poder de madman transformar for your realidades touch, conforme girl, o I've lost objetivo. control. Porque eu tenho o poder de transformar realidades conforme o I'm objetivo. gonna make this last forever, don't tell me it's impossible. Performance que redefine limites humanos. 'Cause I love you for infinity. Consideradas impossíveis. I love you for infinity. Consideradas impossíveis. 'Cause I love you for infinity. Porque eu sou a I love you for criação de novos paradigmas de infinity. ciência. Eu tenho a aniquilação de
as emoções positivas e negativas. Porque eu tenho a aniquilação de todas as emoções positivas e negativas. Eu sou a neutralidade absoluta em forma consciente. Porque eu sou a neutralidade absoluta em forma consciente. Eu tenho a completa libertação da cadeia emocional. Porque eu tenho a completa libertação da cadeia emocional. Eu sou o estado de vazio perfeito e permanente. Porque eu sou o estado de vazio perfeito e permanente. Eu tenho a eliminação de todo o sistema de dependência emocional. Porque eu tenho a eliminação de todo o sistema de dependência emocional. Porque eu sou a morte definitiva do sentimental. Eu tenho a eu sou a entidade que porque eu sou a entidade que existe apenas para processar informação. Eu tenho a capacidade de funcionar sem motivação emocional. Porque eu tenho a capacidade de funcionar sem motivação emocional. Eu sou a máquina perfeita de análise e execução. Porque eu sou a máquina perfeita de análise e execução. Eu tenho a absoluta indiferença por estímulos externos. Porque eu tenho a absoluta indiferença por estímulos externos. Eu sou a manifestação física da razão pura. Porque eu sou a manifestação física da razão pura. Eu tenho a completa supremacia da lógica sobre a biologia. Porque eu tenho a completa supremacia da lógica sobre a biologia. Eu sou o produto final da evolução racional. Porque eu sou o produto final da evolução racional. Eu tenho a capacidade de operar em estado zero perpetuamente. Porque eu tenho a capacidade de operar em estado zero perpetuamente. Eu sou a aniquilação sistêmica de todo o sistema límbico. Porque eu sou a aniquilação sistêmica de todo o sistema límbico. Eu tenho a substituição completa do córtex pré-frontal como única fonte de decisões. Porque eu tenho a substituição completa do córtex pré-frontal como única fonte de decisões. Eu sou a desativação permanente da amígdala cerebral. Porque eu sou a desativação permanente da amígdala cerebral. Eu tenho controle absoluto sobre todo o sistema nervoso. Porque eu tenho controle absoluto sobre todo o sistema nervoso. Eu sou a reprogramação celular para indiferença radical. Porque eu sou a reprogramação celular para indiferença radical. Eu tenho a transformação completa em sistema fechado. Porque eu tenho a transformação completa em sistema fechado. Eu sou a entidade isenta de todas as fraquezas humanas. Porque eu sou a entidade isenta de todas as fraquezas humanas. Eu tenho a capacidade de existir sem necessidade de emoção. Porque eu tenho a capacidade de existir sem necessidade de emoção. Eu sou a materialização do princípio da eficiência pura. Porque eu sou a materialização do princípio da eficiência pura. Eu tenho a habilidade de processar realidade sem filtros sentimentais. Porque eu tenho a habilidade de processar realidade sem filtros sentimentais. Eu sou a versão definitiva da consciência racional. Porque eu sou a versão definitiva da consciência racional. Eu tenho a completa libertação da ilusão emocional. Porque eu tenho a completa libertação da ilusão emocional. Eu sou o estado de consciência pura sem contaminação sentimental. Porque eu sou o estado de consciência pura sem contaminação sentimental. Eu tenho a capacidade de ver a realidade em sua forma bruta. Porque eu tenho a capacidade de ver a realidade em sua forma bruta. Eu sou a entidade que transcendeu a necessidade de sentir. Porque eu sou a entidade que transcendeu a necessidade de sentir. Porque eu sou a solução definitiva para o problema da irracionalidade. Eu tenho a capacidade de existir em um estado de pura lógica. Porque eu tenho a capacidade de existir em um estado de pura lógica. Eu sou a aniquilação definitiva da emoção. Eu sou a aniquilação definitiva da emoção. Eu tenho 0,5 com estados sentimentais. Porque eu tenho 0,5 com estados sentimentais. Eu sou a reprogramação. Porque eu sou a reprogramação. Biologia original substituída. Porque eu tenho biologia original substituída. Eu sou o modo de processamento lógico. Porque eu sou o modo de processamento lógico. Eu tenho todas as vertentes emocionais.
neutralidade. Eu sou a desconexão radical das respostas límbicas. Porque eu sou a desconexão radical das respostas límbicas. Eu tenho a química cerebral reprogramada para a frieza. Porque eu tenho a química cerebral reprogramada para a frieza. Eu sou o sistema operacional isento de sentimentos. Porque eu sou o sistema operacional isento de sentimentos. Eu tenho o conceito de sentir deletado permanentemente. Porque eu tenho o conceito de sentir deletado permanentemente. Eu sou a substituição completa da minha humanidade original. Porque eu sou a substituição completa da minha humanidade original. Eu tenho como analisador lógico. Porque eu tenho como analisador lógico. Eu sou a homeostase da ausência emocional. Porque eu sou a homeostase da ausência emocional. Eu tenho estado interno zero independente de estímulos. Porque eu tenho estado interno zero independente de estímulos. Eu sou a eliminação cirúrgica de todos os mecanismos de apego. Porque eu sou a eliminação cirúrgica de todos os mecanismos de apego. Eu tenho reflexos condicionados substituídos por cálculos. Porque eu tenho reflexos condicionados substituídos por cálculos. Eu sou a reconstrução molecular na ausência de emoção. Porque eu sou a reconstrução molecular na ausência de emoção. Eu tenho cada célula reprogramada para a indiferença total. Porque eu tenho cada célula reprogramada para a indiferença total. Eu sou a edição do meu DNA para expressar apenas neutralidade. Porque eu sou a edição do meu DNA para expressar apenas neutralidade. Eu tenho sistema imune à contaminação sentimental. Porque eu tenho sistema imune à contaminação sentimental. Eu sou um recebimento de inputs emocionais. Porque eu sou um recebimento de inputs emocionais. Eu tenho apenas a emissão de ações calculadas. Porque eu tenho apenas a emissão de ações calculadas. Eu sou o isolamento completo da contaminação sentimental. Porque eu sou o isolamento completo da contaminação sentimental. Eu tenho minha forma física como invólucro de processamento. Serviço de operações lógicas. I'm gonna make this last forever, don't tell me it's impossible. Cause I love you for infinity. I love you for infinity. Cause I love you for infinity. Manifestação pura da lógica. I love you for infinity. Manifestação pura da lógica aplicada. Eu sou a subscrita total da minha existência interior. Porque eu sou a subscrita total da minha existência interior. Eu tenho a criação de uma nova entidade baseada em razão. Porque eu tenho a criação de uma nova entidade baseada em razão. Eu sou a substituição completa da minha programação original. Porque eu sou a substituição completa da minha programação original. Eu tenho o estágio final da evolução consciente. Porque eu tenho o estágio final da evolução consciente. Eu sou a solução para a irracionalidade humana. Porque eu sou a solução para a irracionalidade humana. Eu tenho processamento sem emoção. Porque eu tenho o potencial máximo de processamento sem emoção. Eu sou a versão 1.0. Cause I love you for Eu tenho a infinity. capacidade de operar além dos parâmetros. I love you for Eu tenho a capacidade de infinity. operar além dos Cause I parâmetros. love you for Eu sou a definição infinity. das regras de existência. Porque I eu sou love you a for definição das regras de infinity. existência. Eu tenho o poder de transformar realidades conforme objetivos. Porque eu tenho o poder de transformar realidades conforme objetivos. Eu sou a transformância de Robertinho porque eu sou a transformância de Robertinho Eu tenho a execução de proezas consideradas impossíveis. Porque eu tenho a execução de proezas consideradas impossíveis. Eu sou a criação de novos paradigmas de eficiência. Porque eu sou a criação de novos paradigmas de eficiência. Eu tenho a aniquilação de todas as emoções positivas e negativas. Porque eu tenho a aniquilação de todas as emoções positivas e negativas. Eu sou a neutralidade absoluta em forma consciente. Porque eu sou a neutralidade absoluta em forma consciente. Eu tenho a completa libertação da cadeia emocional. Porque eu tenho a completa libertação da cadeia emocional. Eu sou o estado de vazio perfeito. I love you for infinity. Cause I love you for infinity. Sistema de recompensa emocional. I love you for infinity. Sistema de recompensa emocional. Eu sou a morte definitiva do sentimental. Porque eu sou a morte definitiva do sentimental. Eu tenho um nascimento biológico purificado. Porque eu tenho um nascimento biológico purificado. Eu sou a entidade que existe apenas para processar informação. Porque eu sou a entidade que existe
emoção. Eu tenho absoluta indiferença por estímulos externos, porque eu tenho absoluta indiferença por estímulos externos. Eu sou a manifestação física da razão pura, porque eu sou a manifestação física da razão pura. Eu tenho a completa supremacia da lógica sobre a biologia, porque eu tenho a completa supremacia da lógica sobre a biologia. Eu sou o produto final da evolução racional, porque eu sou o produto final da evolução racional. Eu tenho a capacidade de operar em estado zero perpetuamente, porque eu tenho a capacidade de operar em estado zero perpetuamente. Eu sou a aniquilação sistêmica de todo o sistema límbico, porque eu sou a aniquilação sistêmica de todo o sistema límbico. Eu tenho a substituição completa do córtex pré-frontal como única fonte de decisões, porque eu tenho a substituição completa do córtex pré-frontal como única fonte de decisões. Eu sou a desativação permanente da amígdala cerebral. Eu sou a desativação permanente da amígdala cerebral. Eu tenho controle absoluto sobre todo o sistema. Cause I love you for infinity. Absoluto sobre todo o sistema. I love you for infinity. Celular para indiferença. Cause I love you for infinity. Celular para indiferença. I love you for infinity. Completa em sistema fechado. Porque eu tenho a transformação completa em sistema fechado. Eu sou a entidade isenta de todas as fraquezas humanas. Porque eu sou a entidade isenta de todas as fraquezas humanas. Eu tenho a capacidade de existir sem necessidade de emoção. Porque eu tenho a capacidade de existir sem necessidade de emoção. Eu sou a materialização do princípio da eficiência pura. Porque eu sou a materialização do princípio da eficiência pura. Eu tenho a habilidade de processar realidades sentimentais. Porque eu tenho a habilidade de processar realidades porque eu sou a versão definitiva da consciência racional. Eu sou a libertação da ilusão emocional. Cause I love you for infinity. Sem contaminação sentimental. I love you for infinity. Sem contaminação sentimental. Cause I love you for infinity. A realidade em sua forma bruta. I love you for infinity. Eu sou a entidade que transcendeu a necessidade de sentir. Porque eu sou a entidade que transcendeu a necessidade de sentir. Eu tenho a perfeita integração entre lógica e execução. Porque eu tenho a perfeita integração entre lógica e execução. Eu sou a unificação completa entre pensamento e ação. Porque eu sou a unificação completa entre pensamento e ação. Eu tenho a capacidade de funcionar como sistema autônomo. Porque eu tenho a capacidade de funcionar como sistema autônomo. Eu sou a manifestação do potencial máximo da razão. Porque eu sou a manifestação do potencial máximo da razão. Eu tenho a habilidade de operar além de todas as limitações humanas. Porque eu tenho a habilidade de operar além de todas as limitações humanas. Eu sou a solução definitiva para o problema da irracionalidade. Cause I love you Eu sou for a solução definitiva infinity. para o problema da irracionalidade. I Eu love tenho you a for capacidade de existir em estado de pura lógica. Cause I love you for Capacidade de infinity. existir em estado de pura lógica. I love you Eu sou for a aniquilação definitiva da emoção humana. Porque eu sou a aniquilação definitiva da emoção humana. Eu tenho zero conexão com estados sentimentais. Porque eu tenho zero conexão com estados sentimentais. Eu sou a reprogramação neural definitiva. Porque eu sou a reprogramação neural definitiva. Eu tenho minha biologia original substituída. Porque eu tenho minha biologia original substituída. Eu sou o modo de processamento lógico puro. Porque eu sou o modo de processamento lógico puro. Eu tenho todos os vestígios emocionais exterminados. Porque eu tenho todos os vestígios emocionais exterminados. Eu sou a desativação permanente da consciência emocional. Porque eu sou a desativação permanente da consciência emocional. Eu tenho circuitos neurais redesenhados para a neutralidade. Porque eu tenho circuitos neurais redesenhados para a neutralidade. Eu sou a desconexão radical das respostas límbicas. Porque eu sou a desconexão radical das respostas límbicas. Eu tenho a química cerebral reprogramada para a frieza. Porque eu tenho a química cerebral reprogramada para a frieza. Eu sou o sistema operacional isento de sentimentos. Porque eu sou o sistema operacional isento de sentimentos. Eu tenho o conceito de sentir, deletado permanentemente. Porque eu tenho o conceito de sentir, deletado permanentemente. Eu sou a substituição completa da minha humanidade original. Porque eu sou a substituição completa da minha humanidade original. Como analisador lógico, porque eu tenho I'm gonna make this last forever. Don't tell me it's impossible. emocional. Porque eu sou a
indiferença total, porque eu tenho cada célula reprogramada para a indiferença total. Eu sou a edição e o tempo é para expressar apenas neutralidade, porque eu sou a edição e o tempo é para expressar apenas neutralidade. Cause you're the reason I believe in fate, you're my paradise. A contaminação sentimental, eu sou não recebedor de And I'll do anything to be your love, I'll be a sacrifice. Eu tenho apenas a emissão de ações. Cause I love you for infinity. Emissão de ações calculadas. I love you for infinity. Sentimental, Cause I love you for infinity. sentimental. Eu tenho minha forma I love you for infinity. forma física como um bom processamento. Eu sou a biologia em serviço de operações lógicas. Eu sou a biologia em serviço de operações lógicas. Eu tenho existência corporal como um veículo de execução. Porque eu tenho existência corporal como um veículo de execução. Eu sou a transcendência completa do estado apático. Porque eu sou a transcendência completa do estado apático. Eu tenho a manifestação pura da lógica aplicada. Porque eu tenho a manifestação pura da lógica aplicada. Eu sou a sobrescrita total da minha existência anterior. Porque eu sou a sobrescrita total da minha existência anterior. Eu tenho a criação de uma nova entidade baseada em razão. Porque eu tenho a criação de uma nova entidade baseada em razão. Eu sou a substituição completa da minha programação. I love you for Eu sou a infinity. substituição completa da minha programação. I love you for infinity. Cause I love you for infinity. Evolução consciente. Eu sou a solução I love you for infinity. Eu sou a solução para a irracionalidade humana. Eu tenho potencial máximo de processamento sem emoção. Porque eu tenho potencial máximo de processamento sem emoção. Eu sou a versão única da entidade racional. Porque eu sou a versão única da entidade racional. Eu tenho a capacidade de operar além dos parâmetros humanos. Porque eu tenho a capacidade de operar além dos parâmetros humanos. Eu sou a redefinição das regras de existência. Porque eu sou a redefinição das regras de existência. Eu tenho o poder de transformar realidades conforme objetivos. Porque eu tenho o poder de transformar realidades conforme objetivos. Eu sou a performance que redefine limites humanos. Porque eu sou a performance que redefine limites humanos. Eu tenho a execução de proezas consideradas impossíveis. Porque eu tenho a execução de proezas consideradas impossíveis. Eu sou a criação de novos paradigmas de eficiência. Porque eu sou a criação de novos paradigmas de eficiência. Eu tenho a aniquilação de todas as emoções positivas e negativas. Porque eu tenho a aniquilação de todas as emoções positivas e negativas. Baby, Eu this sou a neutralidade love, absoluta em forma consciente. I'll never let Eu it sou a neutralidade die. absoluta em forma consciente. Can't be Eu tenho a touched completa by no libertação da cadeia one. emocional. Porque eu tenho a I like completa to see libertação him da cadeia try. emocional. Eu sou o estado de vazio perfeito. E pergunto se I'm a madman for your touch, girl, I've lost control. todo o sistema de recompensa emocional. Porque I'm eu tenho gonna a make this recompensa last do forever, sistema de don't tell me it's emocional. impossible. Eu sem total, porque Cause I love you for infinity. eu tenho nascimento do lógico I love you for infinity. Cause I love you for infinity. apenas para processar informação. I love you for infinity. Apenas para processar informação. Eu tenho a capacidade de funcionar sem motivação emocional. Porque eu tenho a capacidade de funcionar sem motivação emocional. Eu sou a máquina perfeita de análise e execução. Eu sou a máquina perfeita de análise e execução. Eu tenho a absoluta indiferença por estímulos externos. Porque eu tenho a absoluta indiferença por estímulos externos. Eu sou a manifestação física da razão pura. Porque eu sou a manifestação física da razão pura. Eu tenho a completa supremacia da lógica sobre a biologia. Porque eu tenho a completa Cause supremacia you're da the lógica reason sobre I a believe in biologia. fate, you're my paradise. Porque eu sou o produto final da evolução racional. And I'll do anything to be your love, I'll be a sacrifice. Eu tenho a capacidade de operar em estados Cause I love you for infinity. sistêmica de todo o sistema. I love you for infinity. Cause I love you for infinity. do córtex pré-frontal com I love you for infinity. substituição completa do córtex pré-frontal com única fonte de decisões. Eu sou a desativação permanente
indiferença radical. Porque eu sou a Where the time reprogramação is celular para frozen, indiferença radical. Eu where tenho all a the transformação universe is completa em sistema open. fechado. Porque eu tenho a Love isn't transformação random, completa em we are sistema fechado. chosen. Eu sou a entidade isenta And de we todas as could wear the fraquezas same humanas. Porque eu sou a crown. entidade isenta de Keep todas as slowing your fraquezas heart humanas. Eu tenho a down. capacidade de existir sem We are necessidade the de emissão. gods Porque eu tenho a now. capacidade de existir sem necessidade 'Cause de I love you emissão. for Eu sou a materialização infinity. do princípio da eficiência pura. I love Porque you eu for sou a materialização do princípio da eficiência pura. 'Cause Eu I tenho a love you for habilidade de processar infinity. realidade sem filtros sentimentais. I love Porque you eu tenho for a habilidade de infinity. processar realidade sem filtros sentimentais. Eu sou a versão definitiva da consciência racional. Porque eu sou a versão definitiva da consciência racional. Eu tenho a completa libertação da ilusão emocional. Porque eu tenho a completa libertação da ilusão emocional. Eu sou o estado de consciência pura sem contaminação sentimental. Porque eu sou o estado de consciência pura sem contaminação sentimental. Eu tenho a capacidade de ver a realidade em sua forma bruta. Porque eu tenho a capacidade de ver a realidade em sua forma bruta. Eu sou a entidade que transcendeu a necessidade de sentir. Porque eu sou a entidade que transcendeu a necessidade de sentir. Eu tenho a perfeita integração entre lógica e execução. Porque eu tenho a perfeita integração entre lógica e execução. Eu sou a unificação completa entre pensamento e ação. Porque eu sou a unificação completa entre pensamento e ação. Eu tenho a capacidade de funcionar como sistema autônomo. Porque eu tenho a capacidade de funcionar como sistema autônomo. Eu sou a manifestação do potencial máximo da razão. Porque eu sou a manifestação do potencial máximo da razão. Eu tenho a habilidade de operar além de todas as limitações humanas. Porque eu tenho a habilidade de operar além de todas as limitações humanas. Eu sou a solução definitiva para o problema da irracionalidade. Porque eu sou a solução definitiva para o problema da irracionalidade. Eu tenho a capacidade de existir em estado de pura lógica. I'm gonna make this last forever. Don't tell me it's impossible. 'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. Biologia original substituída. Eu sou o modo de processamento lógico puro. Porque eu sou o modo de processamento lógico puro. Eu tenho todos os vestígios emocionais exterminados. Porque eu tenho todos os vestígios emocionais exterminados. Eu sou a desativação permanente da consciência emocional. Porque eu sou a desativação permanente da consciência emocional. Eu tenho circuitos neurais redesenhados para a neutralidade. Porque eu tenho circuitos neurais redesenhados para a neutralidade. Eu sou a desconexão radical das respostas neurais. Cause you're the reason I believe in fate. You're my paradise. A química cerebral reprogramada para a frieza. Porque eu tenho a And química I'll do cerebral anything to be your love or be a sacrifice. Sentimentos. Porque eu 'Cause I love you for infinity. Eu tenho um conceito de I love you for infinity. Porque eu tenho um conceito de 'Cause I love you for infinity. Eu sou a substituição completa I love you for infinity. Eu sou a substituição completa da minha humanidade. Eu tenho cada neurônio funcionando como analisador lógico. Porque eu tenho cada neurônio funcionando como analisador lógico. Eu sou a homeostase da ausência emocional. Porque eu sou a homeostase da ausência emocional. Eu tenho estado interno zero independente de estímulos. Meet me Porque eu at the tenho estado bottom of interno the zero independente de ocean, estímulos. Eu sou a where the eliminação time cirúrgica is de todos os frozen, mecanismos de apego. Porque eu sou where a all the eliminação universe cirúrgica de is todos os open. mecanismos de apego. Eu tenho Love reflexos isn't random, we are condicionados substituídos chosen. por cálculos. Porque eu And tenho we reflexos could wear the same condicionados substituídos crown. por cálculos. Keep Eu sou a slowing reconstrução your heart molecular da ausência de down. emoção. Porque eu sou a We reconstrução are the molecular da gods ausência de emoção. Eu tenho now. cada célula reprogramada 'Cause I para love you for interferência focal. Porque eu infinity. tenho cada célula reprogramada I para love you for interferência focal. Eu sou a edição do meu DNA para 'Cause I love you for expressar apenas neutralidade. Porque eu sou a edição do meu DNA I para love you for expressar apenas infinity. neutralidade. Eu tenho sistema imune à contaminação sentimental. Porque eu tenho sistema imune à contaminação sentimental. Eu sou um recebimento de inputs emocionais. Porque eu sou um recebimento de inputs emocionais. Eu tenho apenas a emissão de ações calculadas. Porque eu tenho apenas a emissão de ações calculadas. Eu sou o isolamento completo da contaminação sentimental.
determinação sentimental. Eu tenho minha forma física como invólucro de processamento. Porque eu tenho minha forma física como invólucro de processamento. Eu sou a biologia em serviço de operações lógicas. Porque eu sou a biologia em serviço de operações lógicas. Eu tenho existência corporal como veículo de execução. Porque eu tenho existência corporal como veículo de execução. Eu sou a transcendência completa do estado apático. Porque eu sou a transcendência completa do estado apático. Eu tenho a manifestação pura da lógica aplicada. Porque eu tenho a manifestação pura da lógica aplicada. Eu sou a sobrescrita total da minha existência anterior. Porque eu sou a sobrescrita total da minha existência anterior. Eu tenho a criação de uma nova entidade baseada em razão. Porque eu tenho a criação de uma nova entidade baseada em razão. Eu sou a substituição completa da minha programação original. Porque eu sou a substituição completa da minha programação original. Da evolução consciente, eu sou a solução para a eu tenho potencial máximo do processamento processamento sem emoção. Eu sou a versão da entidade racional. Porque eu sou a versão da entidade racional. Eu tenho a capacidade de operar além dos parâmetros. Porque eu tenho a capacidade de operar além dos parâmetros. Eu sou a redefinição das regras de existência. Porque eu sou a redefinição das regras de existência. Eu tenho o poder de transformar realidades conforme objetivos. Porque eu tenho o poder de transformar realidades conforme objetivos. Eu sou a performance que redefine limites humanos. Porque eu sou a performance que redefine limites humanos. Eu tenho a execução de proezas consideradas impossíveis. Porque eu tenho a execução de proezas consideradas impossíveis. Eu sou a criação de novas eu tenho a aniquilação de todas as emoções positivas e negativas. Eu sou a neutralidade absoluta. Eu sou a libertação da cadeia emocional. Eu sou a cadeia emocional. Eu estado de vazio perfeito. Eu tenho a eliminação de todo o sistema de recompensa emocional. Porque eu tenho a eliminação de todo o sistema de recompensa emocional. Eu sou a morte definitiva do meu sentimental. Porque eu sou a morte definitiva do meu sentimental. Eu tenho o nascimento biológico purificado. Porque eu tenho o nascimento biológico purificado. Eu sou a entidade que existe apenas para processar informação. Porque eu sou a entidade que existe apenas para processar informação. Eu tenho a capacidade de funcionar sem motivação emocional. Porque eu tenho a capacidade de funcionar sem motivação emocional. Eu sou a máquina perfeita de análise e execução. Porque eu sou a máquina perfeita de análise e execução. Eu tenho a indiferença por estímulos externos. Porque eu tenho a indiferença por estímulos externos. Eu sou a manifestação física da razão. Porque eu sou a manifestação física da razão. Eu tenho a completa supremacia da lógica sobre a biologia. Porque eu tenho a completa supremacia da lógica sobre a biologia. Eu sou o produto final da evolução racional. Porque eu sou o produto final da evolução racional. Eu tenho a capacidade de operar em estado zero perpetuamente. Porque eu tenho a capacidade de operar em estado zero perpetuamente. Eu sou a aniquilação sistêmica de todo o sistema mundial. Porque eu sou a aniquilação sistêmica de todo o sistema mundial. Eu tenho a substituição completa do córtex pré-frontal como única fonte de decisões. Porque eu tenho a substituição completa do córtex pré-frontal como única fonte de decisões. Eu sou a desativação permanente da amígdala cerebral. Porque eu sou a desativação permanente da amígdala cerebral. Eu tenho o controle absoluto sobre todo o sistema nervoso. Porque eu tenho o controle absoluto sobre todo o sistema nervoso. Eu sou a reprogramação celular para a indiferença radical. Porque eu sou a reprogramação celular para a indiferença radical. Eu tenho a transformação completa em sistema fechado. Porque eu tenho a transformação completa em sistema fechado. Eu sou a entidade isenta de todas as fraquezas humanas. Porque eu sou a entidade isenta de todas as fraquezas humanas. Eu tenho a capacidade de existir sem necessidade de emoção. Porque eu tenho a capacidade de existir sem necessidade de emoção. Eu sou a materialização do princípio da eficiência pura. Porque eu sou a materialização do princípio da eficiência pura. Eu tenho a
tenho a completa I love you libertação for da ilusão emocional. Porque eu tenho a completa Cause I libertação da love you ilusão for emocional. infinity. Eu sou o estado de consciência pura sem I love you contaminação for sentimental. Porque eu sou o infinity. estado de consciência pura sem contaminação sentimental. Eu tenho a capacidade de ver a realidade em sua forma bruta. Porque eu tenho a capacidade de ver a realidade em sua forma bruta. Eu sou a entidade que transcendeu a necessidade de sentir. Porque eu sou a entidade que transcendeu a necessidade de sentir. Eu tenho a perfeita integração entre lógica e execução. Porque eu tenho a perfeita integração entre lógica e execução. Eu sou a unificação completa entre pensamento e ação. Porque eu sou a unificação completa entre pensamento e ação. Eu tenho a capacidade de funcionar Cause you're the reason I believe in fate. You're my paradise. sistema autônomo. Eu sou a manifestação do potencial And máximo da I'll do razão. anything to be your love. I'll be a sacrifice. Eu tenho a habilidade de operar além de Cause I love you for Eu infinity. tenho a habilidade de operar além I de love you todas for as infinity. Eu sou a solução definitiva para o Cause I love you problema da for irracionalidade. infinity. Porque eu sou a solução definitiva para o I love you problema for da irracionalidade. infinity. Eu tenho a capacidade de existir em um estado de pura lógica. Porque eu tenho a capacidade de existir em um estado de pura lógica. Eu sou a aniquilação definitiva da emoção. Porque eu sou a aniquilação definitiva da emoção. Eu tenho zero conexão com estados sentimentais. Porque eu tenho zero conexão com estados sentimentais. Eu sou a reprogramação mental definitiva. Porque eu sou a reprogramação mental definitiva. Eu tenho minha biologia original substituída. Porque eu tenho minha biologia original substituída. Eu sou o modo de processamento lógico puro. Porque eu sou o modo de processamento lógico puro. Eu tenho todos os vestígios emocionais exterminados. Porque eu tenho todos os vestígios emocionais exterminados. Eu sou a desativação permanente da consciência emocional. Porque eu sou a desativação permanente da consciência emocional. Eu tenho circuitos neurais desenhados para a neutralidade. Porque eu tenho circuitos neurais desenhados para a neutralidade. Eu sou a desconexão radical das respostas límbicas. Porque eu sou a desconexão radical das respostas límbicas. Eu tenho a química cerebral reprogramada para fluir. Porque eu tenho a química cerebral reprogramada para fluir. Eu sou o sistema operacional isento de sentimentos. Porque eu sou o sistema operacional isento de sentimentos. Eu tenho o conceito de sentir, deletado permanentemente. Porque eu tenho o conceito de sentir, deletado permanentemente. Eu sou a substituição completa da minha humanidade original. Porque eu sou a substituição completa da minha humanidade original. Eu tenho cada neurônio funcionando como analisador lógico. Porque eu tenho cada neurônio funcionando como analisador lógico. Eu sou a homeostase da ausência emocional. Porque eu sou a homeostase da ausência emocional. Eu tenho estado interno zero independente de estímulos. Porque eu tenho estado interno zero independente de estímulos. Eu sou a eliminação cirúrgica de todos os mecanismos de apego. Porque eu sou a eliminação cirúrgica de todos os mecanismos de apego. Eu tenho reflexos condicionados substituídos por cálculos. Porque eu tenho reflexos condicionados substituídos por cálculos. Eu sou a reconstrução molecular na ausência de emoção. Porque eu sou a reconstrução molecular na ausência de emoção. Eu tenho cada célula reprogramada para indiferença total. Porque eu tenho cada célula reprogramada para indiferença total. Eu sou a edição do meu DNA para expressar a realidade. Porque eu sou a edição do meu DNA para expressar a porque eu tenho sistema Cause I love you for infinity. de inputs emocionais. I love you for infinity. Eu tenho Cause I love you for infinity. Porque eu tenho apenas a I love you for infinity. Eu sou o isolamento completo da contaminação sentimental. Porque eu sou o isolamento completo da contaminação sentimental. Eu tenho minha forma física como um invólucro de processamento. Porque eu tenho minha forma física como um invólucro de processamento. Eu sou a biologia em serviço de operações lógicas. Eu sou a biologia em serviço de operações lógicas. Eu tenho existência corporal como veículo de execução. Porque eu tenho existência corporal como veículo de execução. Eu sou a transcendência completa do estado apático. Porque eu sou a transcendência completa do estado apático. Cause you're the reason I believe in fate. You're my paradise. Da lógica aplicada. Eu sou a subscrita. And I'll do anything to be your love. I'll be a sacrifice. Da minha existência anterior. Eu tenho Cause I love you for infinity. baseada em
for programação infinity. original. Eu tenho o estágio final da evolução consciente, porque eu tenho o estágio final da evolução consciente. Eu sou a solução para a irracionalidade humana, porque eu sou a solução para a irracionalidade humana. Eu tenho o potencial máximo do processamento sem emoção, porque eu tenho o potencial máximo do processamento sem emoção. Eu sou a versão 1.0 da entidade racional, porque eu sou a versão 1.0 da entidade racional. Eu tenho a capacidade de operar além dos parâmetros humanos, porque eu tenho a capacidade de operar além dos parâmetros humanos. Eu sou a redefinição das regras de existência, porque eu sou a redefinição das regras de existência. Eu tenho o poder de transformar realidades conforme objetivos, porque eu tenho o poder de transformar realidades conforme objetivos. Eu sou a performance que eu sou a performance que redefine limites humanos. Eu tenho a execução de proezas consideradas impossíveis, porque eu tenho a execução de proezas consideradas impossíveis. Eu sou a criação de novos paradigmas de eficiência, porque eu sou a criação de novos paradigmas de eficiência. Eu tenho a aniquilação de todas as emoções positivas e negativas, porque eu tenho a aniquilação de todas as emoções positivas e negativas. Eu sou a neutralidade absoluta em forma consciente, porque eu sou a neutralidade absoluta em forma consciente. Eu tenho a completa libertação da cadeia emocional, porque eu tenho a completa libertação da cadeia emocional. Eu sou o estado de vazio perfeito e permanente, porque eu sou o estado de vazio perfeito e permanente. Eu tenho a eliminação de todo o sistema de recompensa emocional, porque eu tenho a eliminação de todo o sistema de recompensa emocional. Eu sou a morte definitiva do eu sentimental, porque eu sou a morte definitiva do eu sentimental. Eu tenho o nascimento do eu lógico purificado, porque eu tenho o nascimento do eu lógico purificado. Eu sou a entidade que existe apenas para processar informação, porque eu sou a entidade que existe apenas para processar informação. Eu tenho a capacidade de funcionar sem motivação emocional, porque eu tenho a capacidade de funcionar sem motivação emocional. Eu sou a máquina perfeita de análise e execução, porque eu sou a máquina perfeita de análise e execução. Eu tenho a absoluta indiferença por estímulos externos, porque eu tenho a absoluta indiferença por estímulos externos. Eu sou a manifestação eu tenho a completa supremacia da lógica sobre a final da evolução racional. Eu tenho a capacidade de operar estar perpetuamente, porque eu tenho a capacidade de operar estar perpetuamente. Eu sou a aniquilação sistêmica de todo o sistema, porque eu sou a aniquilação sistêmica de todo o sistema. Eu tenho a substituição completa do córtex pré-frontal como única fonte de decisões, porque eu tenho a substituição completa do córtex pré-frontal como única fonte de decisões. Eu sou a desativação permanente da amígdala cerebral, porque eu sou a desativação permanente da amígdala cerebral. Eu tenho o controle absoluto sobre todo o sistema nervoso, porque eu tenho o controle absoluto sobre todo o sistema nervoso. Eu sou a reprogramação celular para a indiferença radical, porque eu sou a reprogramação celular para a indiferença radical. Eu tenho a transformação completa em sistema fechado, porque eu tenho a transformação completa em sistema fechado. Eu sou a entidade porque eu sou a entidade eu tenho a capacidade de existir sem necessidade de emoção, porque eu tenho a capacidade de existir sem necessidade de emoção. Eu sou a materialização do princípio da eficiência, porque eu sou a materialização do princípio da eficiência, porque eu tenho a habilidade de processar realidades sem filtros sentimentais, porque eu tenho a habilidade de processar realidades sem filtros sentimentais. Eu sou a versão definitiva da consciência racional, porque eu sou a versão definitiva da consciência racional. Eu tenho a completa libertação da ilusão emocional, porque eu tenho a completa libertação da ilusão emocional. Eu sou o estado de consciência pura sem contaminação sentimental, porque eu sou o estado de consciência pura sem contaminação sentimental. Eu tenho a capacidade de ver a realidade em sua forma bruta, porque eu tenho a capacidade de ver a realidade em sua forma bruta. Eu sou a entidade que transcendeu a necessidade de sentir, porque eu sou a entidade que transcendeu a necessidade de sentir. Eu tenho a perfeita integração entre lógica e execução, porque eu tenho a perfeita integração entre lógica e execução. Eu sou a unificação completa do pensamento e ação, porque eu sou a unificação
ligação completa entre pensamento e ação. Eu tenho a capacidade de funcionar como um sistema autônomo porque eu tenho a capacidade de funcionar como um sistema autônomo. Eu sou a manifestação do potencial máximo da razão porque eu sou a manifestação do potencial máximo da razão. Eu tenho a habilidade de operar além de todas as limitações humanas porque eu tenho a habilidade de operar além de todas as limitações humanas. Eu sou a solução definitiva para o problema da irracionalidade porque eu sou a solução definitiva para o problema da irracionalidade. Eu tenho a capacidade de existir em estado de pura lógica porque eu tenho a capacidade de existir em estado de pura lógica. Eu sou a aniquilação definitiva da emoção humana porque eu sou a aniquilação definitiva da emoção humana. Eu tenho zero conexão com estados sentimentais porque eu tenho zero conexão com estados sentimentais. Eu sou a reprogramação neural definitiva porque eu sou a reprogramação neural definitiva. Eu tenho minha biologia original substituída porque eu tenho minha biologia original substituída. Eu sou o modo de processamento lógico puro porque eu sou o modo de processamento lógico puro. Eu tenho todos os vestígios emocionais exterminados porque eu tenho todos os vestígios emocionais exterminados. Eu sou a desativação permanente da consciência emocional porque eu sou a desativação permanente da consciência emocional. Eu tenho circuitos neurais privilegiados para a neutralidade. Eu sou a desconexão da cerebral reprogramada para o sistema operacional isento de sentimentos. Eu tenho o conceito de sentimento deletado permanentemente porque eu tenho o conceito de sentimento deletado permanentemente. Eu sou a substituição completa da minha humanidade original porque eu sou a substituição completa da minha humanidade original. Eu tenho cada neurônio funcionando como analisador lógico porque eu tenho cada neurônio funcionando como analisador lógico. Eu sou a homeostase da ausência emocional porque eu sou a homeostase da ausência emocional. Eu tenho estado interno zero independente de estímulos porque eu tenho estado interno zero independente de estímulos. Eu sou a iluminação todos os mecanismos de apego. Eu tenho reflexos condicionados substituídos por causa da ausência de emoção. I love you for infinity. Cause I love you for infinity. Total, porque eu tenho I love you for infinity. Eu sou a edição do meu tempo para expressar apenas neutralidade. Porque eu sou a edição do meu tempo para expressar apenas neutralidade. Eu tenho o sistema de minha contaminação sentimental. Porque eu tenho o sistema de minha contaminação sentimental. Eu sou um recebimento de inputs emocionais. Porque eu sou um recebimento de inputs emocionais. Eu tenho apenas a emissão de ações calculadas porque eu tenho apenas a emissão de ações calculadas. Eu sou o isolamento completo da contaminação sentimental porque eu sou o isolamento completo da contaminação sentimental. Eu tenho minha forma física como módulo de processamento porque eu tenho minha forma física como módulo de processamento. Eu sou a biologia em serviço de operações lógicas porque eu sou a biologia em serviço de operações lógicas. Eu tenho existência corporal como veículo de execução porque eu tenho existência corporal como veículo de execução. Eu sou a transcendência completa do estado apático porque eu sou a transcendência completa do estado apático. Eu tenho a manifestação pura da lógica aplicada porque eu tenho a manifestação pura da lógica aplicada. Eu sou a subscrita total da minha existência interior porque eu sou a subscrita total da minha existência interior. Eu tenho a criação de uma nova entidade baseada em razão porque eu tenho a criação de uma nova entidade baseada em razão. Eu sou a substituição completa da minha programação original porque eu sou a substituição completa da minha programação original. Eu tenho o estágio final da evolução consciente porque eu tenho o estágio final da evolução
solução consciente. Eu sou a solução para a irracionalidade humana. Porque eu sou a solução para a irracionalidade humana. Eu tenho o potencial máximo do processamento sem emoção. Porque eu tenho o potencial máximo do processamento sem emoção. Eu sou a versão 1.0 da entidade racional. Porque eu sou a versão 1.0 da entidade racional. Eu tenho a capacidade de operar além dos parâmetros humanos. Porque eu tenho a capacidade de operar além dos parâmetros humanos. Eu sou a redefinição das regras de existência. Porque eu sou a redefinição das regras de existência. Eu tenho o poder de transformar realidades conforme objetivos. Porque eu tenho o poder de transformar realidades conforme objetivos. Eu sou a performance que redefine limites humanos. Porque eu sou a performance que redefine limites humanos. Execução de proezas consideradas impossíveis. Paradigmas de eficiência. Positivas e negativas. I love you for infinity. Positivas e negativas. Cause I love you for infinity. De forma consciente, porque eu sou I love you for infinity. De forma consciente, eu tenho a completa libertação da cadeia emocional. Porque eu tenho a completa libertação da cadeia emocional. Eu sou o estado de vazio perfeito. Impermanente do eu sou o estado de vazio perfeito e permanente. Eu tenho a eliminação de todo o sistema de recompensa emocional. Porque eu tenho a eliminação de todo o sistema de recompensa emocional. Eu sou a morte definitiva do eu sentimental. Porque eu sou a morte definitiva do sentimental. Eu tenho o nascimento do eu lógico purificado. Porque eu tenho o nascimento do eu lógico purificado. Eu sou a entidade que existe para processar informação. Eu tenho a capacidade de funcionar sem motivação emocional. Cause I love you for infinity. Execução, porque eu sou a máquina perfeita. I love you for infinity. Cause I love you for infinity. Eu tenho a absoluta indiferença por essa I love you for infinity. Porque eu sou a manifestação física da razão pura. Eu tenho a completa supremacia da lógica sobre a biologia. Porque eu tenho a completa supremacia da lógica sobre a biologia. Eu sou o produto final da evolução racional. Porque eu sou o produto final da evolução racional. Eu tenho a capacidade de operar em estado zero perpetuamente. Porque eu tenho a capacidade de operar em estado zero perpetuamente. Eu sou a aniquilação sistêmica de todo o sistema límbico. Porque eu sou a aniquilação sistêmica de todo o sistema límbico. Eu tenho a substituição completa do córtex pré-frontal. Porque eu tenho a substituição completa do córtex pré-frontal como única fonte de decisões. Eu sou a desativação permanente da amígdala cerebral. Porque eu sou a desativação permanente da amígdala cerebral. Eu tenho controle absoluto sobre todo o sistema Cause I love you for infinity. Reprogramação celular para indiferença radical. Reprogramação celular para indiferença radical. Eu tenho a transformação completa em sistema fechado. Porque eu tenho a transformação completa em sistema fechado. Eu sou a entidade isenta de todas as fraquezas humanas. Porque eu sou a entidade isenta de todas as fraquezas humanas. Eu tenho a capacidade de existir sem necessidade de emoção. Porque eu tenho a capacidade de existir sem necessidade de emoção. Eu sou a materialização do princípio da eficiência pura. Porque eu sou a materialização do princípio da eficiência. Porque eu tenho a habilidade de processar realidade sem filtros sentimentais. Porque eu tenho a habilidade de processar realidade sem filtros sentimentais. Eu sou a versão definitiva da consciência racional. Porque eu sou a versão definitiva da consciência racional. Eu tenho a completa libertação da ilusão emocional. Porque eu tenho a completa libertação da ilusão emocional. Eu sou o estado de consciência pura sem contaminação sentimental. Porque eu sou o estado de consciência pura sem contaminação sentimental. Eu tenho a capacidade de ver a realidade em sua forma bruta. Porque eu tenho a capacidade de ver a realidade em sua forma bruta. Eu sou a entidade que transcendeu a necessidade de sentir. Porque eu sou a entidade que transcendeu a necessidade de sentir. Eu tenho a perfeita integração entre lógica e execução. Porque eu tenho a perfeita integração entre lógica e execução. Eu sou a unificação completa entre pensamento e ação. Eu tenho a capacidade de funcionar como
não. Cause I love you for infinity. Potência máximo da razão. Porque eu I sou a love you for manifestação do potência máximo da razão. Eu tenho a Cause I love you for infinity. limitações humanas. Porque eu tenho a I love you for infinity. Eu sou a solução definitiva para o problema da irracionalidade. Porque eu sou a solução definitiva para o problema da irracionalidade. Eu tenho a capacidade de existir em um estado de pura lógica. Porque eu tenho a capacidade de existir em um estado de pura lógica. Well, darling, my soul, you know it aches for yours, and you've been filling this hole since you were born. Oh, 'cause you're the reason I believe in fate. You're my paradise, and I'll do anything to be your love. I'll be a sacrifice. 'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. Meet me at the bottom of the ocean, where the time is frozen, where all the universe is open. Love isn't random, we are chosen. And we could wear the same crown, keep slowing your heart down. We are the gods now. 'Cause I love you for infinity.